Uma tem 3, a outra 4 e essa aqui tem 5 cornetas. Você deve pensar, a de 5 deve ser muito mais alta que as outras, né? Pior que não. Como o compressor de ar é o mesmo para todas, a força do som é quase igual. É como uma mangueira de água. Se você colocar mais furos na ponta, a água não vai sair mais forte, ela só vai se dividir. A diferença de verdade é o tom. Cornetas compridas fazem um som mais grave, e as cornetas curtinhas fazem um som mais agudo. E aí, misturando as cornetas, cada buzina vai fazer um som específico. Então, a buzina de 3 cornetas tem um som bem direto, a de 4 cornetas tem um som mais agressivo, dá uma sensação de alerta. E a de 5 cornetas tem um som muito completo,